que são instrumentos de desenho muito utilizados na época ou na década de 70. Você vê uma caixa de grafite Minas para desenho. Aqui o tradicional escalímetro, a escala para 50 ou para 100, as escalas tradicionais, um transferidor e um par de esquadros, né? Esses dois instrumentos eu vou explicar daqui a pouco o que vai acontecer com eles, certo? Pois bem, dentro dessa caixa de Minas tem uma série de caixinhas que você pode. Aqui ó, ele fechado, ele é aberto. E essa ponta aqui que substitui para uma lapiseira mais grossa, né? Ou se você quebrar acidentalmente, você substitui. Para que serve isso? Você vê que tem um de ferro e tem um de plástico, certo? Então eu vou colocar aqui. E esses filtros de cigarro, para que servem? Olha onde eles estão. Aqui e aqui, certo? Então, o conjunto desse desenho que eu vou explicar é exatamente esse aparelho e esse outro aqui. É a mesma coisa, só que um é de ferro, é melhor, e o outro é de plástico. Mas a estrutura interna é de ferro. Aqui eu tenho o ferro. E nesse fundo, se deposita poligrafite, pode ser usado em esfuminho, em desenho de esfuminho. Aqui você pode substituir aquilo que eu te falei, que é esse aqui. Tá? E esse aqui é o de plástico. Também tem a mesma estrutura. Vou fazer a demonstração seguinte. Eu tenho aqui a lapiseira e eu tirei exatamente um grafite. Você vê aqui que a ponta não tem ponta. As pontuações são 0,3, 0,5 e 0,7 e 0,9. Você pode trabalhar nessas três pontuações, dependendo de como você vai pressionar sua mão sobre o desenho na hora de fazer a ponta baixa ou qualquer outro tipo de desenho. Veja bem como é que eu vou fazer. Vou pegar aqui. Vou trazer o foco aqui para esses dois buraquinhos. Vocês estão vendo esses dois buraquinhos, ó. E eles é que fazem a aferição da medida do grafite. E você insere aqui e roda. Pronto, o pó está depositado aqui e você tem aqui a ponta do grafite feita, sem nenhuma dificuldade, certo? Vamos dizer que você quebre acidentalmente. Pronto, quebrei a ponta. Então, vou lá, pego aqui, vamos nesse aqui agora. Faço a aferição da medida. Trago para cá para dentro e segura aqui. Bastante firmeza, né? Veja o resultado. Olha isso aqui, dá para furar até o dedo, parece uma agulha. Né?
Então ele tem, olha só o traçado como é que fica. Bem fininho. E dependendo da pressão que você dá, sendo HB ou B, você vai conseguindo riscar, né? Então tá aqui, ó, grafite. Agora, qual a utilidade? Qual vai ser a utilidade? Vou quebrar novamente aqui a ponta. Qual vai ser a utilidade aqui, esses dois aparelhos semelhantes, desse filtro de cigarro que é tirado daqui e colocado aqui quando ele está bastante usado? Então, vamos lá. Faça aqui, faça a ferição, desculpa. Insiro, sobe. Já tá feita, pô. Pronto. É que às vezes fica pequeno pó e pode manchar seu desenho. E para evitar que isso manche, você tem exatamente essa, esse filtro de cigarro para limpeza. Você insere, quando tira, ele tá limpo a ponta. Você pode desenhar com segurança sem manchar o desenho, certo? Então era um aparelho muito útil. Talvez você não encontre mais, você vai encontrar somente, talvez no Mercado Livre, esse de ferro e esse de plástico. Né? Todos os dois com a mesma função. Veja só agora o pó de grafite que ficou depositado ao longo do processo. Pois bem, outro, eu acho que ficou bem explicado. E eu quero mostrar para vocês esse livro aqui que eu estou fazendo a reedição dele, né? Mais aprimorado, mais atualizado. Ele tem mais de 1.001 exercícios básicos, de desenho técnico básico, que hoje é o desenho 1 chamado. Tá? Ou desenho projetivo, ou eu sei que começou a disciplina como desenho técnico e ao longo do tempo eles foram transformando o nome. Na realidade, isso é desenho técnico mesmo. E essa apostila aqui, ela vai ser reformulada, totalmente reformulada, já está sendo reformulada, certo? E brevemente estará à disposição de vocês. Também era isso que eu tinha que explicar para vocês, somente a utilização desses dois aparelhos, que eu vou repetir o procedimento. Aqui, ó, lapiseira, tira a lapiseira. Aqui o grafite, eu coloco aqui o grafite, faço a feição da medida aqui, insiro aqui, e a ponta está feita. Sujou a ponta. Limpou, certo? Vou quebrar a ponta. Pronto, quebrei a ponta desse detalhe. Novamente eu chego aqui, faço a feição da medida, insiro. Pronto. Veja só a espessura que fica isso aqui, ó. Do grafite, olha só. Aqui no caso eu estou utilizando o grafite. O grafite HB. Pronto.
um milhão. O HB, o H já é muito duro, o B já é muito mole e o HB é intermediário. E de acordo com a pressão, você consegue os traçados em 0,3, 0,5, 0,7. Acho que era só. Então, até o próximo.